Fala, Felipe, tio Guedinha. Então tá bom, se liga. Esse vídeo aqui é um vídeo que eu gosto muito, porque é o Curvas, como fazer, onde olhar e tal. É um vídeo de dica que tem muito acesso no meu canal. E agora eu quero fazer exatamente a parte 2, mais o atualizado. E eu falei até no Instagram das lives que eu fiz com o Carlos Barcelos, com a Eliana Acelerada, com a própria patroa, que é a Juju. Então a curva é um negócio que sempre. É místico na moto, sempre tem dúvida, sempre existe a possibilidade de melhorar, como acertar, como fazer perfeita. Então tem aquela série de coisas e eu vou tentar elucidar um pouco mais esse tema, tá? É importante que vocês saibam, primeira coisa é que uma curva ela só sai perfeita quando você já conhece essa curva, tá? Então, por exemplo, vai ser o próximo vídeo que eu vou colocar. É um lugar que eu nunca tinha andado. Inclusive, não deu para fazer ida e volta. Então, você vai ver que o meu rendimento, não seria o rendimento, mas a minha ferocidade, ela não é igual quando eu já conheço. E principalmente, mesmo no lugar que eu já conheço, como a vovó, como Romeiros e tal, eu vou e volto uma vez para dar uma mapeada na estrada. Se não tem cocô de cachorro, se não tem carro parado, se não tem areia, não tem óleo, não tem alguma novidade no meio da pista, que são os fatores externos que você não encontra num autódromo, perfeito? Então, como eu também já falo do tema, nem todo mundo consegue ir para a pista, então não tem que também que acabar com a moto porque você não consegue ir para a pista. Se você consegue ir para a pista, excelente, muito melhor, porque lá você tem a possibilidade de fazer a curva com muito mais tranquilidade, com muito mais segurança, com área de escape, sem nenhum carro vindo na contramão, que mesmo que não seja atravessando a faixa, mas vindo do sentido oposto, que já te distraia. Então você tem uma concentração maior, você passa pela curva no mesmo dia várias vezes, e dependendo da pista, você cada 2 minutos está passando por aquela curva para poder melhorar ela e ver como você consegue fazer ela de uma forma mais suave, progressiva e gostosa. Tá bom? Mas vamos na situação que é o que 95%, 90% dos motociclistas encaram, que é a estrada. O que que vocês precisam entender, uma vez que vocês estão na curva, que é o que eu faço e o que que me ajuda muito? A primeira coisa, como eu falei nesse vídeo aqui, é descobrir com qual velocidade cada um tem a sua, você consegue fazer qualquer tipo de curva. Por quê, senhores? Porque quando você tem uma velocidade que você sente à vontade na moto, que ela não te causa susto, você tem mais segurança para passar por uma curva, tá? Então esse é o primeiro ponto. Se você não tem essa velocidade, não sabe, a placa de referência, tipo 30 km, 50 km, 60 km, já seria um indicativo para você que uma placa de 30 km é uma placa ou de 40 numa serra, você já sabe que é uma curva fechada. Então é uma curva que você vai fazer de primeira a segunda marcha. No máximo, dependendo da sua moto, terceira marcha, tá? É uma placa de 60, 80, você já sabe que é uma curva média. Então você consegue trabalhar aí de segunda, terceira, quarta marcha. E quando você tem uma placa de 100, 120, você já sabe que é uma curva de alta. Então esse é um exemplo também para te dar. Por quê? Porque na vovó a gente tem uma variação de placa de 60, placa de 80, e na vovó a menor marcha que eu uso é segunda, por exemplo. Estou numa 600. Geralmente o que está na placa você vai conseguir fazer uns 20, 30 km acima daquilo, tá? A placa ela dá uma descida bem drástica mesmo para você se assustar, tá bom? Bom, outro ponto, senhores, é o seguinte: para você conseguir efetuar, eu vou falar de um jeito bem fácil, perfeito? Para você conseguir efetuar um contra-esterço, e o contra-esterço que eu falo é uma coisa sutil, no próximo, quando você já sai do pêndulo, que você já faz isso aqui, você já força o guidão. Tá? Contra-esterço, para quem não sabe, eu vou deixar um vídeo aqui embaixo meu que eu já falei sobre, um falando e um mostrando na parte, que são antigos, mas eu vou deixar aqui para já adiantar o meio caminho do vídeo. Mas o que que acontece? Para você conseguir executar o contra-esterço, você precisa estar acima de 60 km por hora. Por quê? Porque daí você tem um efeito giroscópio na roda. Então, não sei o que é efeito giroscópio, tá bom. Imagina que você tem um peso na roda que faz com que ela te ajude a não vir com tudo na hora que você controlar uma curva. Imagina que tem que ela está num calço assim, ó. E aí ela consegue inclinar bem progressivo. E quando você está abaixo de 60 km por hora, ela faz assim, ó. Que dá aquele frio na barriga que você acha que a moto vai fazer assim, ó. Que ela vai sair assim do chão com as duas, sabe? Então,
acima de 60 km por hora, você tem um efeito giroscópio, você consegue fazer o contrassenso e você tem uma moto que inclina mais progressivo, que ela não te assusta, ela não vem com tudo. O que, que eu faço, senhores? A vovó, eu vou desde que eu tenho 4 anos, 5 anos, né? Então, uma estrada que eu sei, com a venda, eu consigo lembrar dela, eu faço ela, né? É, Romeiros, por exemplo, foi uma estrada quando eu fui a primeira vez, é muito diferente do que quando eu vou agora. Para você melhorar uma curva e fazer uma curva perfeita, você precisa conhecer o lugar. Quando você vai para a primeira vez qualquer lugar, você não consegue executar curvas perfeitas, porque você não sabe como é a curva. Então não existe a curva perfeita quando você vai a primeira vez para um lugar. Perfeito? Aí qual que é a precaução? Precaução. Voltar na velocidade, você consegue fazer qualquer curva e usar essas dicas de referência de velocidade para você já se preparar para uma eventual fechada. Porque o que, que acontece? Às vezes você entra numa curva, você acha que ela é de um jeito, aí ela de repente fecha mais, então você, dependendo do ângulo que você está, você já está inclinado. Você, para poder fechar essa curva, você tem que guardar um pouco o acelerador para recolher mais a moto, tá? Porque como você recolhe uma moto? Freio traseiro ou guardando um pouco o acelerador, certo? Aí você consegue fechar mais. Se você já estiver totalmente inclinado e você guarda muito o acelerador, a chance de fechar a frente ou escapar a traseira é grande. Por quê? Porque você já está comendo todo o pneu, que volta naquele vídeo, será que vale a pena usar o pneu inteiro, o limite? Então, sempre deixar uma margem para você poder inclinar mais, né? Então, inclinar mais também traz a moto para dentro, tirar um pouco o acelerador também traz a moto para dentro, e o freio traseiro também traz a moto para dentro. E o freio dianteiro? Freio dianteiro no meio da curva, você consegue fechar a frente e morrer, ou você consegue fazer com que ela dê um fim de curso, ela afunde, levanta e vai para outro lado, aí você bate no feitiço do carro e morre também. Ou seja, freio traseiro, freio dianteiro traduzindo, você não deve usar no meio da curva para fechar mais a curva, trazer mais a moto. Perfeito? Tá bom. Até mesmo um pouquinho de embreagem, você consegue trazer um pouquinho a moto para dentro também, porque você diminui a tração, então ela vem um pouco para dentro, tá? Então, legal. Agora, o que que acontece na missão Elvira quando eu faço aquele vídeo mais agressivo e tal? Eu faço aquela mapeada e eu tenho já os meus pontos de referência, que é o que você tem que criar na sua cabeça e quando você vai para uma estrada que você já conhece. Então a primeira coisa que você faz lá é decorar coisas que não saem do lugar. Então, placa de quilometragem não sai do lugar, placa de aviso de curva não sai do lugar, placa de quilômetro por hora não sai do lugar, certo? Tá. Então, por exemplo, eu vou lá. Tem a curva do paredão lá na vovó. Eu sei que no quilômetro, ali na placa da quilometragem, eu já tenho que estar levantado, frenando e reduzindo para poder entrar na curva. Sempre deixando uma margem de segurança gigantesca, nunca chegando esgoelado numa curva. Na rua não se chega esgoelado em curvas, tá? Lembra do que eu fiz também naquele vídeo. Não se freia deitado, inclinando tudo, na rua. Porque você não tem o mesmo asfalto de pista. É só você ver naquele mesmo vídeo, que eu vou deixar aqui embaixo também, pronto. A diferença do meu pneu como fica quando na pista e quando na rua. Na rua tá sempre lisinho. Na pista ele tá sempre borracha para cá, porque o asfalto gruda. Então ele me permite uma frenagem mais inclinada lá dentro e tal. Não faça isso na rua, certo? Perfeito. Tá. Então, as referências. Aí você criou. Por quê? De repente você marca uma árvore, ou marca uma terra, ou marca não sei o quê. Amanhã cortaram a árvore, diminuiu o mato, alguma coisa, a tua referência já era. Por isso que sempre você vai andar, dá uma mapeada na estrada e vê. Tem vezes que eu chego na vovó e tem uma marca de uma freada de caminhão, um pouco adiantada da placa de quilometragem. Às vezes eu uso ela, às vezes eu volto um pouco. Aí às vezes eu quando eu vou na quarta vez, que nesse fim de semana tinha um matinho um pouco mais alto aqui, eu marco esse matinho para dar uma verificada, alguma coisa assim. Se você quiser depois, coloca aqui embaixo, nós vamos fazer. Eu vou pegar uma missão Elvira, vou colocar aqui e eu vou mostrar para vocês o que que eu uso como referência. E lembre-se, eu tive que andar mais de 10 vezes no lugar para poder decorar a sequência de curva. E tem lugar que ainda assim eu não lembro. Agora, voltando na curva perfeita, então o que que você sabe? Que você precisa ter uma velocidade ideal que você consiga atravessar qualquer situação na sua moto. E essa velocidade ideal vai ser acima de 60 km por hora. Porque daí você tem um efeito giroscópio e isso te ajuda a ter uma inclinação mais progressiva da motocicleta, sem aquele susto de ir com tudo, sem aquele deitar
desesperado, né? Então, até curvas abaixo de 60 km por hora, eu recomendo que você pendule menos e use mais a primeira marcha. Isso é uma coisa também que eu vejo muito da escola antiga, não se usava a primeira marcha, né? É, hoje você pode usar a primeira marcha. Por exemplo, naquele test ride que eu fiz da CBX e da F, lá em Campo Jordão, na Pedra do Baú, várias eu coloquei primeira e eu entrava muito com a moto muito mais amarrada e muito mais forte de saída, conseguia fazer uma coroa muito mais legal do que os caras estavam fazendo de segunda, que entra com a moto meio solta, meio com medo, ela fica meio que assim. Então, quando é uma curva fechada, essa é a dica. Explore a primeira marcha. Curvas que você faz abaixo de 30 km por hora, com 30 km por hora, use primeira marcha. Ela está lá para isso. Tira da cabeça que vai quebrar câmbio, que não sei o quê. Você só não pode reduzir com tudo, mas você trabalhando uma redução normal, do jeito que eu já expliquei também como é a redução, você consegue copiar muito melhor, porque o freio motor vai te ajudar no contorno dessa curva. Que, aliás, o freio motor é um dos principais quesitos, é para ajudar nesse contorno de curva. Essa entrada da moto, posicioná-la melhor, e não para parar a motocicleta. Né? Tanto é que as novas, você pode ver que a embreagem deslizante assistida, você sente muito menos freio motor, e quem não souber a trabalhar os freios, dança muito. Ou se você for andar de scooter, então esquece freio motor. E aí depois é você lembrar das coisas que você precisa fazer numa eventual fechada. Opa, fechou um pouco. Eu tenho como inclinar mais essa moto? Pô, tenho, eu não entrei tão retardado? Inclino mais um pouquinho. Putz, eu tô já retardado. Guarda um pouco de acelerador e volta. Sempre pelionésimo, né? Tá aqui, volta um pouquinho, volta de novo, é sempre pilonésimo. E lembrar que sempre a moto ela tem que estar ligada. Ou pelo menos, ou, tipo, que ela esteja só aqui, ó. Já tá ótimo, tá ligado, entendeu? Porque, bum, você também chacoalha a moto, você também descompensa ela e fica ruim efetuar a curva. E o outro ponto, que é o principal, foco, olho. Você olha aonde você vai. Então, você sempre tem que estar pelo menos de 10 a 20 metros à frente do que você está fazendo. É igual quando você vai fazer a carta lá, que você faz a prancha. Se você ficar olhando o final dela, de quando você começa, tudo bem. Só que se você ficar olhando o final dela, não ficar olhando, você vai chegando perto ali, você vai estrambelhar a moto e sai fora da faixa. Então você olha o final dela e cria ela mais 20 metros para frente, mais 10 metros, imaginária mesmo, aí você consegue passar. Igual quando você faz o slalom nos cones. Se você ficar olhando sempre esse aqui, você se embaranha já. Se você está sempre no próximo e está fazendo isso aqui no próximo, você passa todos e não pega os cones. Então a pilotagem tem que sempre estar de 10 a 20 metros para frente, numa curva. Lógico que numa reta, então, pode estar 100, 200 metros. Tudo que você puder chegar no seu campo visual, onde você vai, é onde você tem que focar. E nunca num problema. Então, putz, tem um guard-rail ali. Ficar drenado no guard-rail. Você vai no guard-rail. Tem um carro vindo na contramão. Foda-se o carro. Lógico que se ele tiver contramão, você vai dar um jump por cima dele. Mas assim, no contramão que eu digo, do lado contrário. Se você olhar para o carro e fizer isso aqui, você já abre a moto e vai na direção dele. Mantém o foco aqui. É um negócio que está passando aqui. É um meteoro. É o que eu falei. Passa mulher pelada, bicho, não sei o quê. Você continua focado onde você está. Igual se estiver atrás de um brother. Se você já conhece a curva, não fica no brother, fica olhando lá. Porque se esse cara tiver alguma besteira, você passa por cima dele também. E se ele cair e fizer alguma besteira, ele sai do seu, da sua frente e você consegue continuar onde você ia. Se você tá focado nele, ele cai, você faz assim, e caraca, e você passa por cima dele. Então é importante o foco, o olhar. Tudo isso vai criando bagagem para você, vai criando conhecimento e você consegue ter a curva perfeita. Então a curva perfeita ela acontece quando você tem segurança, conhecimento e sabe o que está fazendo. Então você sabe que a entrada é aqui, a saída é ali. Você já viu que o asfalto está luxo. O acelerador ele tem que estar no mínimo aberto ou crescendo, certo? Perfeito. Se eu quiser inclinar mais, eu puxo mais porque eu não entrei no limite, ou guardo um pouquinho, ou trabalho o freio traseiro. E aí você consegue adequar. E é claro que sempre que você chega numa curva a primeira vez, você vai se fazer mais lento do que era. E aí você consegue ir sempre aumentando progressivo. Mas nunca aumente pensando em autódromo. A cagada acontece com muita gente que já anda na pista, quando vai para a rua, porque primeiro quando você sai da pista e vai para a rua, você já é muito mais rápido do que você era. Não parece para você, você não percebe, mas você é. Então esquece aquele negócio, nossa, tá tranquilo aqui, e comece mais que vai dar merda, tá?
Então, esse é uma outra dica também. E lembre-se, na estrada não dá para fazer o que dá para fazer na pista. Então, se você tentar tirar tempo na estrada, vai alguma hora dar uma consequência. Vai chegar uma hora que você vai dar aquela dor de barriga, você atravessa, só que na pista você põe em pé, vai parar na brita, alguma coisa assim. E na estrada você vai dividir no guarda-reio. Então, tem que ter uma margem de segurança maior. A estrada é uma curtição. A estrada eu uso para ter aquela alegria que eu não estava mais encontrando na pista. Porque você chega na pista, tem a cobrança. O Durval, tem que acelerar, meter folha de tempo, fazer nome. O cará, tem que ganhar. Então diversão não tem mais. Você só briga com o tempo, briga com o equipamento que você às vezes é inferior, às vezes você não consegue lá, mas você quer estar brigando lá. Na estrada eu não tenho isso. Na estrada eu vou com brothers. Na estrada, não é que eu tô falando que na pista não tem brothers. Tem brother pra caramba, mas assim, o foco é a diversão, é curtir, não tem performance. Tem para. Tira, dá risada ali, tira uma foto, toma água da cascata lá do Romeiro, agora não toma mais que a coronavírus. Vai tomar um café, toma um açaí lá. Então é diversão. Quer fazer um pouco mais rápido, que eu gosto? Eu falo pros caras. Inclusive, quando eles vão comigo, eu dou dica, ó, aqui faz assim, faz assado, tal, tal, tal. Por quê? Porque ajuda. Olha, esse é outro vídeo animal. E é isso, time. Então, lembre-se, a curva perfeita, ela acontece quando você tem total noção do que você está fazendo. E você precisa dessas dicas aí, tá bom? Eu vou ter. Pô, saudade, hein, velho? Uma outra coisa também, filhos, que eu me lembrei aqui é o seguinte: se você entra aberto na curva, você sai fechado. Não toda vez, mas provavelmente vai acontecer isso. Se você entra fechado, você sai aberto. Certo? Que você está fechadinho aqui. Ela fechou mais, a tendência de você espalhar é maior. E se você está mais aqui aberto e ela fecha mais, você tem mais pista aqui para dentro, a tendência de você trazer ela é maior. Tá? Então, para os leigos, para quem não conhece muito, aberto, sai fechado, fechado, sai aberto. Quando você tem mais noção e consegue trabalhar mais essas dicas que eu falei, você consegue fazer o que eu gosto de fazer, que é uma semipista. Você não atravessa as duas faixas, então vamos supor que tem duas faixas, né? Romero tem uma faixa só, mas Vovó tem duas faixas. Tem a pontilhada aqui, essa tartaruguinha meio pequenininha e tal. Essa faixa para mim é o que serve. Eu venho aberto, mordo a tartaruguinha e abro para sair no final. Por quê? Porque assim, quando eu faço esse tangenciamento, eu inclino menos a minha moto, trabalho melhor a pista, inclinando menos eu tenho mais segurança em trabalhar o acelerador, tenho mais pneu em contato e eu consigo fazer uma curva mais em harmonia. Eu não fico tanto tempo contornando ela, correndo o risco de falar assim, ah, agora eu quero ser rápido e legal, dou uma mão errada aqui e ela já está inclinadona. Entendeu? Então eu venho, abro, fecho lá no meio e saio aberto. E se eu entrar fechadinho aqui, aí sim eu dou uma cozinhada no galo, porque a hora que eu vi onde está o ponto, opa, legal, eu dou o gás e. Ah. E sempre que eu estou dando gás, que eu já vi o final da curva, eu vou dando gás e vou levantando a moto. Eu levanto primeiro a moto, depois eu venho, tá? É isso aí. Filho, espero que vocês tenham gostado. Essa dicosa, tamo chegando total e aguardo o próximo vídeo, é nozes. Curte aí o negócio, ajuda nós aí, porque em tempos modernos, o que segura nós em pé é o YouTube. Aí você fala, carai, 10 dias sem postar? A falha pode ser minha, mas porque eu falei, você não deve errar. É isso aí, together!